Você viu o trailer do novo Coringa? Nossa, é verdade, você me lembrou de uma coisa, eu queria ver isso, mano. Ele foi preso, não foi, né? Olha a Lady Gaga, velho, foda. We use music to make us whole. Usamos a música pra voltar, porque... É musical? Não quero ver mais, não vou ver, eu não vou ver, eu não vou ver. Nossa, eu odeio musical, velho, não dá, não vou ver não, não gosto. Vai matar uma pessoa. Olha essa fotografia. Ah, mano, para, velho. Para, mano. Nada a ver, velho. O Coringa virou músico, mano. Ah, vambora, velho. Vamos dar o play. Pô, foda. Bruno Marrone. Já combinou, velho. Mano, pior que combinou, né? Que filha da puta, velho. Vai botar a boquinha, vai ficar o sorriso. Oh, my God! This is cinema! Oh my holy God! Holy Jesus Christ!